Good evening. First of all, I'd like to introduce myself. I'm Leila Beltrão Pereira, full professor of gastroenterology, Faculdade de Ciências Médicas, University of Pernambuco. Thank you to all my colleagues attending the Hepato Pernambuco 2020 Liver Talks webinar. It's my great pleasure to have my close friends here, Professor Nadia Ritam from UK, and Professor Rodrigo Viana from USA. For now, I'd like to pass the moderation to Professor Ilka Boim from São Paulo and Dr. Luciano Beltrão from Pernambuco to introduce the international speakers, debaters, and presenters of the clinical case. Hello, it's a pleasure to have you all with us in this nice event. I would like to introduce you as the first speaker. It's an honor to have Professor Nigel Heaton from King's College and Professor Rodrigo Viana. And I'd like to introduce you Professor Ilka Boim, full professor of UNICAMP, to introduce the debaters and the presenters of the cases in Cambin, also in Portuguese. It's a nice pleasure to speak here and listen international experience like Professor Nigel Heaton from UK and Dr. Rodrigo Viana from USA, speaking about innovations in liver transplantation. That's great. So, good evening, everyone. It's a pleasure to join you all. So I'm going to talk about the use of machine perfusion because obviously an area of keen interest, and it's a reasonably fast-changing field. If I could have the next slide, please. So if you look at the slide with Tom Starzl there, you'll see that for nearly 50 years, liver transplantation utilized static cold storage. This is very simple to do. Little goes wrong. Transportation is easy, it's very cheap. And actually, if you've got a good liver, you can get preservation up to 20 hours. Although after 15 hours, you start to get a little anxious about the effects of the ischemia reperfusion injury. The problem with storage in the cold is you're not able to have any functional assessment of the liver. And if you have a poor ischemia reperfusion injury, so I think this is the important slide. Wherever you have cold ischemia and warm reperfusion, you get injury. And in marginal grafts, that injury is more marked and it's more unpredictable. So it's relying on the experience of the surgeon to assess the liver and to try and predict what sort of function they're going to get. And that injury may be parenchymal, particularly with steatotic grafts, endothelial, where there's a higher rate of hepatic artery thrombosis, and as we've seen in DCD, biliary injury and high rates of cholangiopathy. Next slide, please. This is just data from the UK that shows in the period when we've been expanding the donor pool, the donor age increases, the donor BMI increases, and therefore the skill for the surgeon is of a greater level to try and utilize these marginal grafts safely and effectively. Next slide, please. And if you look at DCD, if you look at the graph on the right, you can see that utilization rates shown there in green are low for DCD. In the UK, it's only 35% of DCD donors are utilized. So how can we improve that and improve it without losing patients? Next slide, please. And just to remind you that DCD in North America has been associated with inferior outcomes. In this paper from results reported, they could demonstrate not just a difference, but a widening gap in outcomes over time.
But you could achieve equivalence by good donor selection, short cold ischemic time, and utilizing efforts to try and provide for graft recovery. So I think we have challenges currently with for organ preservation. Can we extend the preservation time for each liver safely? Are there dynamic tests for predicting function, dysfunction, and excluding those patients who will get non-function? In the longer term, can we avoid ischemia reperfusion injury completely? It's being shown now worldwide that that may well be possible. Can we repair grafts or recover them? I've said improving graft utilization in DCD, I think, is a primary goal. And in the long term, the defatting and the immunomodulation of livers. So currently in the UK, we have cold preservation, hypothermic oxygenated machine perfusion, both for DCD and DBD, normothermic machine perfusion, again, both for DCD and DBD, regional normothermic perfusion for DCD, and centers are starting to embark on combinations of the above. Next slide, please. This machine perfusion, the current strategies, I think it's just important to say that there's hypothermic non-oxygenated, hypothermic oxygenated, subnormothermic and normothermic oxygenated machine perfusion. And the machine perfusion can be in the donor immediately after retrieval, during storage and transport, and on arrival at the transplant center. So there are lots of different strategies within this. Next slide. Now, what I want to point out is that with hypothermic oxygenation, this technique reduces hepatocellular injury. It restores ATP levels within the liver, and there seems to be better peribiliary plexus preservation. And because it's hypothermic, it's safe. You're not going to lose grafts. Normothermic oxygenated machine perfusion is altogether different. The liver is metabolically active, so you do get preservation of the bile duct and microcirculation. There is a potential for therapeutic intervention, and you can have dynamic assessment of liver function. So maybe we can predict better those livers that will or will not work. This paper of the hypothermic machine perfusion, the first human series published in 2010, was of non-oxygenated cold perfusion. And that was really the starting point for everything that's gone on since. Next slide, please. HOPE, hypothermic machine perfusion, has been promoted by many centers. In Europe, it's been from Groningen and Robert Port, and from Zurich with Pierre Clavien and his group. And here you can either have perfusion through the portal vein alone or dual perfusion through artery and portal vein. And this is oxygenated. It's simple. This is from the author's published series of DCD graphs, and you can see older patients, less than optimal livers with apparently satisfactory function. Next slide, please. This was their early data. This is uncontrolled data, HOPE treated DCD versus DBD outcomes. In the green line with 96% survival at 1 year, their DBD. In red, the HOPE treated DCD with a 1 year survival of 90%. Versus 69% in the blue line with unperfused, so standard cold storage DCD. They followed this up with a joint publication from Birmingham with my colleagues, including Paolo Muirzan, where again they looked at DCD transplantation with HOPE. And what they could see was that they achieved equivalent results with primary DBD transplantation and conclude that it's simple and effective. Next slide, please. And here are their outcomes in that latter series comprising of patients both from Zurich and Birmingham
looking at 5-year survival, and you can see on the left the 5-year graph survival, and on the right, it could be patient survival and graph survival, and you can see DCD hope is the green line, the black dotted line is DBD, and the red line DCD untreated. So again, not controlled, but two centers with consistent results showing hope improved outcome to that of equivalence with DBD. Next slide, please. It's a simple technique. The optimal perfusion time appears to be about 2 hours, and it does ameliorate the reperfusion injury, and you can use it for cold storage for up to 10 to 14 hours. It is cheaper than normothermic perfusion. Next slide, please. So ex situ normothermic perfusion, the OrganOx is well known. The schema for this is up there. You're perfusing both artery and portal vein. Next slide. The first 20 patients were from King's and Birmingham, and with a normothermic perfusion time of 9 hours, and we were able to demonstrate that this worked well. It seemed to smooth out the reperfusion injury, and it was associated with lower postoperative transaminase levels. Next slide, please. So here, this is the COPE trial. This was a phase 3 randomized prospective control trial from 7 centers, 220 patients, static cold storage versus normothermic perfusion. And they were able to show that transaminase levels were significantly lower, suggesting a lower level of graft injury. And there was a significantly lower rate of organ discard in the normothermic perfusion group, reflecting surgeon confidence about the data coming from machine perfusion. Importantly, in this trial, there was no difference in bile duct complication rates. Next slide. So normothermic liver perfusion, does it reduce ischemia reperfusion injury? No, I don't think it does. The ischemia reperfusion injury occurs on the machine, and then it allows you time to evaluate liver function. It's not been clearly demonstrated that these livers are resuscitated by time on the machine, and it's not been possible to say what the optimal time of normothermic machine perfusion is for more marginal livers to be sure that they're working and in condition to be implanted. Next slide, please. This is a paper by the Cambridge group that have been using normothermic liver perfusion with suboptimal livers after DCD donation. And again, they were able to show that you can develop indices that predict graft function, and were able to transplant this particular liver without subsequent cholangiopathy. The Birmingham group have gone on to publish other criteria for functional assessment of livers on normothermic machine perfusion. And these do include things like lactate clearance, pH, bile production, vascular flow patterns, and the appearance of the liver on sequential biopsies. But I think we're only just starting out now, and we'll develop much more sophisticated near patient testing that provides information about organ viability and survival post-transplant. Next slide, please. This is the schema for regional perfusion after DCD, and it's equivalent to placing the lower half of the body on ECMO after declaration of death. Cambridge and Birmingham have been two of the active centers in the UK, and you can see here, these are the NRP livers implanted, 43 versus non-NRP livers over the same period of time. And with NRP, they clearly demonstrate, again, non-randomized, but a much lower incidence of graft loss,
early graft dysfunction. The peak ALT was 50%, that of the non-NRP livers. And promisingly, I think this is the most important part, demonstrating lower rates of biliary stricture and ischemic cholangiopathy. Next slide, please. Next slide. Sorry, we've fallen behind again. So this is the slide. If you just look on the left column, you'll see low 2% 30-day graft loss for NRP, biliary stricture rates of 7%, and ischemic cholangiopathy, none, versus 27% in the non-RP. Next slide, please. And then here's the latest paper, which comes from Birmingham, which was looking at combining hypothermic machine perfusion followed by normothermic machine perfusion. And this makes perfect sense. Use the hypothermic machine perfusion to ameliorate the reperfusion injury, and then you use the normothermic machine perfusion to look at function. And most excitingly came this paper from China, where they were using the Rex recess to cannulate the liver and to have continuous warm perfusion of the liver with no cold preservation solution at all. So ischemia-free organ transplantation. And this just shows it in a little more detail, cannulating the umbilical vein, which is a very easy technique that allowed for continuous perfusion of the liver. So everything is moving on. I think this is a fantastic field in its infancy. Next slide, please. So yes, we seem to be able to extend preservation time. Surgical groups are claiming that we can extend it much further, potentially using hypothermic perfusion. We can potentially use marginal livers more safely. It may be possible to resuscitate grafts. Certainly, we can extend the donor pool and the utilization of DCD grafts. And I think we're entering the phase of combinations of therapies. I think the overall cost, whilst high, is not unaffordable. And I think a really important thing here is that clinical trials are being used prospectively to evaluate many of these techniques. So I think this is a really exciting time, and I'll end there and perhaps we can have a discussion from there. Thank you. Hello, thank you very much, Nigel. Thank you for the nice presentation. And we had the delay with the slides, but everyone understood it really, really fine. We will debate all together after the two presentations. Is that okay? Yep. We will have a debate together after Professor Viana has his presentation. Then yep. We will open for a 10 minutes discussion. And then we will have two clinical cases to discuss together and then another discussion. Okay? If we have time. Tá bom? Então, é a honra de introduzir o professor Viana, da Universidade de Miami, full professor e diretor do Miami Transplant Institute, para fazer sua palestra. E depois disso, teremos a discussão das duas apresentações juntas e, após isso, dois casos clínicos com discussão. Que aí eu convido a professora Ilka para depois introduzir os debatedores e o restante da mesa. Tá, joia? Obrigado. Muito boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite. Professor Hitton, I'm very sorry. I'm going to speak in Portuguese because most of the crowd are Portuguese speaking, but my slides are in English. So you'll be able okay, to see them. That's good. If I start speaking English, they'll kill me. So okay. I want to speak in Portuguese, but you can see it. So I had a suspicion that you talk about perfusion machines. So I did a little bit of perfusion, but a lot of the talk is about other topics, you know, more talking about surgery and about monitoring and all those things. So great. I'm going to switch to Portuguese right now. Então vamos começar. Como eu falei, a apresentação fala um pouco de perfusão, mas também fala de sobre outros vários aspectos do que está acontecendo agora e de algumas coisas sobre o futuro do transplante hepático. Então eu dividi um pouco. Quais são os trends, né, em termos de alocação, preservação, o que está acontecendo nas indicações, em termos cirúrgicos, o monitoramento dos pacientes e as perspectivas futuras. Aqui, só para mostrar o que acontece hoje em dia nos Estados Unidos,
devido à mudança da locação ao redor do mundo, isso leva a uma mudança na tecnologia, no uso de outras técnicas ou na ampliação do tipo de transplante que você vai utilizar, mais ou menos doador vivo, mais ou menos splits. Então, hoje nos Estados Unidos existe um rádio de 500 milhas em torno do hospital do doador. Então, não é mais por regiões. Então, onde está o doador, você tem 500 milhas em volta. E quando você tem um status 1A ou 1B, se tiver qualquer um desses candidatos em 500 milhas, então o fígado vai para esse indivíduo. Nas outras categorias, MELD acima de 37, ele começa com 150 milhas, se não tiver ninguém, vai para 250 milhas, se não tiver ninguém, 500 milhas. Aqui na Flórida, vocês podem imaginar que não é fácil, porque o meu círculo é cercado do Everglades e da água. Então, algumas regiões é mais difícil. O meu círculo, na verdade, é uma fatia de 10 graus. Então, existe uma, vamos dizer, um imbalance, né, entre algumas áreas dos Estados Unidos e outras, mas é difícil de levar em consideração agora. E outros, MELD 29 a 32, 15 a 28, então vai sempre indo assim, 150, 250 e 500 milhas. E para facilitar a distribuição dos DCDs, que o que está acontecendo hoje é que, como o professor Hitton falou, não existe uma optimização da utilização desses doadores, então a OPO pode decidir oferecer localmente primeiro, se existirem DCDs com idade acima dos 70 anos. Para ter uma ideia do que está acontecendo hoje, daí na nossa tendência do futuro, né, depois que mudou essa locação já em 2016 com o MELD 35, agora mais com essas milhas náuticas, vocês podem ver que teve um aumento no MELD de 30 a 34, que é essa linha cor-de-rosa, né? Então isso é uma coisa boa, porque a gente começou a transplantar realmente quem estava com MELD alto, teve uma diminuição dos MELDs acima de 15, e 15 a 29 mais ou menos estável, que é o MELD médio dos transplantes aqui nos Estados Unidos. As indicações, como a gente tem visto, talvez no Brasil vocês estejam vendo a mesma coisa, o que está acontecendo é que a hepatite C diminuindo bastante em termos de percentagem, o alcoolismo, o Lennox subindo, e a gente agora já ao redor do mundo começa a considerar e montar scores para poder transplantar esses pacientes. Então existe uma diminuição do HCV e, óbvio, um aumento do NASH também, né, que é a doença gordurosa do fígado. Então, hoje aqui em Miami, a grande maioria dos casos são NASH, que acaba aparecendo como other unknown, e doença alcoólica. Então, que vão ser as duas doenças, falando em tecnologia e trends, são os trends do transplante e, obviamente, uma expansão dos critérios. Vocês podem ver o HCC também expandindo o critério, fazendo bridging therapy. Então, isso tudo leva à mudança do panorama das indicações do transplante. Aqui em termos de DCD, Brain Dead Donors, esses são os fígados que fizeram a procura desses fígados, né, o Harvest, e não foram transplantados. Então vocês podem ver que ainda tem um desperdício, não sei se dá para chamar de desperdício, porque pelo menos você vai olhar o DCD, né? Então muitas vezes o doador não para, e esses você não usa. Esses são os fígados que o centro acabou aceitando, achou que perfundiu bem e depois não usa o fígado. Essa incidência é menor, em torno de 5% só dos doadores cadavéricos com morte cerebral e 30% dos DCDs. Nos Estados Unidos, em torno de 10 a 15% é uma tendência que está aumentando, né? Então falando no futuro, tem aumentado a oferta de DCDs e a utilização de DCDs, e aí a máquina de perfusão é uma coisa que está nos ajudando, talvez, a melhorar esse cenário. A doação em vivo, né, na nova tecnologia, os novos trends, tem aumentado um pouco, especialmente a non-related, são pessoas que não têm parentesco direto, às vezes, com o receptor. Existem alguns centros só nos Estados Unidos fazendo doador vivo, porque aqui ainda o impacto e a punição por alguma complicação no doador são muito severas e acaba até acabando com a carreira dos envolvidos se isso acontece. Aqui eu não vou falar muito, porque o Nigel já tocou nisso, os tipos de preservação, os que a gente tem feito aqui, inclusive com uma máquina que vem do UK, Organox Machine, então a perfusão normotérmica, você tem desde a perfusão hipotérmica, midtérmica, subnormotérmica e normotérmica.
Uma coisa interessante para lembrar para nós que estamos envolvidos com o transplante é que o fato de você esfriar o órgão é nosso aliado. O que, que ele faz? Ele preserva a função, ele diminui o metabolismo. Então, é uma coisa que tem que ser posta muito em questão aí, né? Se a normotérmica realmente vai ter todo esse impacto ou se, quando você tem um fígado que apresenta problemas, se, na verdade, a temperatura fria não acaba protegendo esse fígado desse dano e depois, quando você vai esquentar esse fígado, então, se você não deveria usar terapias para minimizar essa lesão. Então, são perguntas que ainda estão no ar sobre essas perfusões. Aqui, uma das máquinas, se você for pensar, a Organox é uma máquina bastante grande, a outra é a Liver Assist, que é uma máquina americana. Então, se você olha em outros países, por exemplo, mesmo aqui é difícil, você tem que adaptar o avião para botar essa máquina, é uma máquina grande. Em termos de custo, não é barato. Eu sei que o Nigel falou que é affordable, mas para países, eu sei a realidade do Brasil, para perfundir um fígado nessa máquina, custa entre 13 e 20 mil dólares. Então, é caríssimo, ainda mais se você for descartar o fígado, quem é que paga a conta? Então, são coisas para se levar em consideração. Talvez a tendência seja tirar o fígado, fazer a preservação no gelo e depois, quando chega no centro, então tem uma máquina para o centro, né, para não precisar ficar viajando e gastando dinheiro e recursos com os transportes e com a possível descarte, aí então colocar na máquina para que seja feito o aquecimento normotérmico. Então, são dúvidas ainda que estão aí para serem esclarecidas. O que a gente espera disso, né? Então, a gente espera a extensão da preservação, talvez poder predizer essa função inicial e os outcomes do transplante. E eu acho que é muito importante que a gente vai poder oferecer a intervenção do órgão. Não é só deixar ele perfundindo normotérmico. De repente, a gente pode fazer infusão de stem cells para recuperar as células, fazer terapias genéticas, fazer combinações de drogas. Então, eu acho que esses centros de perfusão que vão acabar distribuindo os órgãos vão fazer a recuperação do órgão, talvez com as máquinas normotérmicas, e aí depois devolver esse órgão para o centro transplantador, uma vez que tenha sido decidido que esse órgão possa ser transplantado. Então, de repente, a tendência, falando em novas tecnologias, seja em que você tenha determinados centros de recuperação de órgãos, que depois, então, mandem os órgãos para os centros transplantadores. A Organox Metra, que a gente usa, que é de Oxford, né? Então, esse é o trial nos Estados Unidos, o Nigel falou do trial no UK. Nosso centro foi um dos que participou, 266 transplantes, 122 randomizados em cada braço, entre DCDs e Brain Dead, e terminamos esse estudo agora em 2020 e aguardamos os resultados. Eu posso dizer que o resultado aqui de Miami foi muito bom, a gente fez em torno de 40 pacientes, 20 randomizados em cada braço, não tivemos nenhuma perda de enxerto relacionada à máquina, pelo contrário, tivemos um pico de enzima menor, principalmente nos DCDs. Eu acho que uma pergunta que ainda fica é que essa função inicial, claro, a máquina vai te dizer se você está com o pH acima de 7,3, se o teu lactato está baixo, se o fígado está metabolizando glicose, se você tem fluxo na artéria e na porta, mas eu ainda tenho um pouco de dúvida a longo prazo nesses fígados que são de coração parado, apesar de alguns estudos mostrarem uma vantagem, 6 meses, 1 ano depois, eu acho que ainda fica um pouco dessa nossa dúvida, e óbvio que nós vamos esclarecer essa dúvida provavelmente já nesse estudo, do que acontece com a árvore biliar tardiamente, não inicialmente. Aqui foram os endpoints do estudo, né? Obviamente o primary foi a lesão do enxerto e a disfunção do graft. E aí os secundários, né? Obviamente a sobrevida do enxerto, do paciente, pressões arteriais médias, perfusão na porta, os níveis enzimáticos, 1, 7, 30, 3 e 6 meses, comparação de evidência de isquemia biliar, lesões biliares, comparar a utilização dos órgãos com ou sem a máquina e também ver se economicamente como é que a gente traz essa máquina sem causar um impacto negativo no sistema. Esses são os fígados que a gente acaba transplantando, esse foi um fígado que eu transplantei ainda sem a máquina, né? E realmente são fígados esteatóticos, acabam não sendo utilizados e obviamente que esses pacientes têm um pouco de disfunção renal, enzimas altas,
Então, são esses órgãos que talvez a gente consiga melhorar, até diminuir a esteatose, se esse fígado pode ficar na máquina, tratar a esteatose para que ele tenha um pouco menos de disfunção inicial, ela possa ser minimizada com o uso da máquina. Aqui outro exemplo, por exemplo, um fígado que tinha 60%, 50%, 60% de macro já transplantado. Então, são casos que você acaba utilizando pela falta de órgãos, mas se você tivesse a oportunidade de otimizar esses órgãos, óbvio que todo mundo faria isso. Algumas inovações cirúrgicas, né? Então, mudando de tópico agora um pouco, eu selecionei alguns, devido ao tempo ser um pouco limitado. Então, isso é uma coisa que nós fizemos aqui em Miami, né? Fizemos já 5 casos, mas que nos Estados Unidos foi uma inovação, que foi o transplante simultâneo do coração e do fígado em bloco. Então, nós fizemos 5 casos, uma cirurgia muito interessante. A gente remove o coração e o fígado ao mesmo tempo, canula a porta, faz a canulação no tórax, e reperfunde os dois órgãos ao mesmo tempo. Então, esses são os órgãos retirados à esquerda, e aí a reperfusão à direita, o coração volta a bater, o fígado tem essa... É interessante, não existe queda na pressão, porque o paciente está na máquina, e o fígado, obviamente, corrige a coagulopatia rapidamente e transforma essa cirurgia numa cirurgia que demorava 20 horas ou mais, porque se fazia o fígado seguido do coração, e uma cirurgia simultânea, onde você encurta o tempo, e melhora as condições desse paciente, menor tempo cirúrgico, menor transfusão. Então, traz a oportunidade de muitos desses pacientes serem transplantados. Esses pacientes acabam não sendo transplantados, às vezes não são listados, ou se são listados, o transplante não é feito. Aqui os outcomes, né? Nós publicamos esse paper no Annals of Surgery. Então, tem os 4 pacientes que foram... um dos pacientes morreu, faleceu, mas não, ele teve uma sepse grave. Um mês depois, um paciente que estava caquético já, realmente não morreu pela técnica ou pela utilização de alguma coisa relacionada à cirurgia. Dos 4 pacientes que sobreviveram, todos foram de alta, todos estão vivos, sem nenhuma evidência de rejeição. O fígado provavelmente tem uma proteção na parte de rejeição do fígado. Então, aí acho que fica uma tendência, uma inovação tecnológica que pode ser usada para esse tipo de paciente. Uma outra coisa que nós inovamos aqui, já 2 anos atrás, começamos a usar para pacientes muito pequenos, esse é um microscópio da microcirurgia, que eu acabei emprestando, vamos dizer, né, tentando fazer alguma coisa no fígado. E esse, ele, você pode olhar com óculos, né, 3D, então você vê na tela uma imagem em 3D, ele aumenta em 26 vezes o tamanho das coisas, né, comparado com a tua lupa, que chega a 6, até 8 alguns. E nós fizemos esse primeiro paciente que eu fiz, era um bebezinho de 4 quilos, que nós usamos o segmento lateral esquerdo de uma criança de 2 anos. Então, um enxerto bastante pequeno, mas vocês podem ver nessa foto à direita abaixo que a artéria, que era micro, uma microartéria com um bulldogzinho, parece grande. A única coisa é que você tem que estabilizar muito suas mãos, porque qualquer mexidinha de 1 milímetro parece 3 centímetros lá na tela. Mas te dá a possibilidade de ver a íntima. Nós fizemos vários casos já, fizemos o primeiro no mundo pediátrico, primeiro adulto, e a incidência de complicação vascular é 0 quando a gente usou o microscópio. Então, mais uma inovação, não precisa ser o Orbai, tem várias outras firmas que produzem microscópios da neurocirurgia. Aqui uma outra tecnologia que vem nos auxiliando muito no transplante hepático, que é a utilização dos nossos colegas da radiologia intervencionista. Então, pacientes que têm trombose grave de porta, às vezes com extensão para a mesentérica superior, para a esplênica. Então, hoje em dia, eles conseguem entrar pelo baço, né, fazer dissolver, entrar com catéter e abrir essa veia porta para que a gente converta um paciente que teria um transplante complicado, às vezes usando veias secundárias ou veia renal ou impossibilidade de ser transplantado, transformando esse paciente num possível candidato ao transplante hepático. Eu acho que depois de toda essa experiência nossa fazendo multivisceral e fígado, a veia esplênica é o divisor de águas. Quando você tem uma veia esplênica patente, você pode atingir a descompressão do sistema portal esquerdo. Se você tiver uma veia esplênica trombosada, você não vai ter a possibilidade de usar a radiologia intervencionista. Eu acho que aí existe essa divisão entre quem precisa de fígado e quem precisa de multivisceral. Trombose difusa com trombose total da esplênica, eu acho que o multivisceral é a indicação. Trombose difusa com veia esplênica aberta, possibilidade de fazer intervenção por radiologia ou de fazer, de repente, um espleno renal,
pode se utilizar o fígado. Então, para mim, já está bem esclarecida essa divisão, que ainda gera muita confusão na comunidade transplantadora. Aqui um exemplo, né? Essa é uma trombose total de porta, então essa imagem aqui é a vesícula do doente, eu já mostrei essa foto em alguns lugares, mas eu duvido que você consiga fazer um fígado nesse doente, né? Você faz, mas ele não sai da mesa. Então, você tem que ter esse discernimento de saber quem é o candidato para o fígado e quem que é o candidato para o multivisceral. E aí, nós já mostramos em vários papers, né? Esse, desde que eu cheguei em Miami, nós já tínhamos uma sobrevida de 87% indiana nesses pacientes, e aqui nós estamos com 11 casos já, com 89% de sobrevida. E interessante que essa sobrevida ela é durável, ela fica. Então, os pacientes que não morreram, dois pacientes que morreram, acho, nos primeiros 3 meses, os outros pacientes estão vivos. Então, essa sobrevida se mantém e não continua caindo como no transplante hepático. Obviamente, você desobstruiu todo o sistema portal e fez uma recuperação fisiológica da parte vascular, o que o transplante hepático não consegue. Em termos de monitoramento, o que está acontecendo? Eu acho que nós estamos olhando em outras maneiras de diagnosticar a rejeição. Nós aqui em Miami já temos alguns estudos, começamos no rim. E o que nós estamos fazendo? Tentar ver donor-derived DNA. Então, pegar partículas do DNA que começam a aparecer no sangue do receptor para que a gente possa identificar sinais de rejeição nesse doente. Na parte renal, isso já foi demonstrado. Nós estamos vendo o fígado e intestino. E óbvio que quando você já vê partículas de DNA no sangue, está tendo um tipo de dano no órgão. E isso pode nos salvar de ter uma rejeição mais severa ou até de prevenir e modular a imunossupressão do receptor de acordo com a presença do DNA do doador no sangue. Então, uma coisa interessante, uma nova tecnologia que está aparecendo e eu acho que vem para ficar em todos os órgãos. Aqui uma revisão, né, que é recente, em 2019, falando sobre o DNA como biomarker. Interessante também falar sobre DNA como biomarker, porque ele pode ser um marcador também para o HCC, ou para tumores. Então, você estabelece o padrão de DNA do tumor, obviamente, e depois monitora esse paciente para ver se esse tipo de DNA aparece no sangue, e aí você pode, talvez, e com certeza vai detectar uma recorrência tumoral mais precoce do que se você esperasse uma tomografia, uma alfa-fetoproteína. Aqui o que nós estamos tentando entender, né, a cinética da rejeição. Estamos ainda estudando, no rim já está ficando mais estabelecido, quanto tempo demora para esse DNA aparecer, quais são os tipos de rejeição diferentes. Hoje em dia, se você vê isso associado à creatinina ou associado aos LFTs, tem indicação para fazer biópsia ou não, se você já trata. O DNA pode subir por outras causas, mas com certeza te traz uma pista sólida que algo está acontecendo com o enxerto. E isso vai te dar uma pista sólida antes das enzimas e de outros sinais de disfunção do órgão. Então, um negócio interessante para o futuro. E, finalmente, falar do xenotransplante. Nós, recentemente, contratamos o Dr. Tector, né? Eu trabalhei com ele em Indiana, agora ele trabalha comigo aqui em Miami. E o xeno está cada vez mais próximo. Já existe o triple knockout pig, né? Que tem as três mutações. Esses porcos são viáveis, eles têm o crossmatch negativo em grande maioria das nossas listas. Nós já fomos várias vezes no FDA. Vocês podem olhar aqui, esse é o triple knockout, né, que é essa linha azul. Então, para a plateia, quem vê essas duas, o que você quer, quando você vê o wild type, que é o WT, essas duas curvas estão muito separadas. Então, quer dizer, tem uma diferença entre os dois. Quando essas curvas se sobrepõem, é sinal que você vai ter pouquíssima reação contra o enxerto. Então, essa curva mais da direita é basicamente o que você vê em humanos. Então, vocês podem ver um avanço muito grande nessa área. A gente acha que em 18 a 24 meses, se obviamente essa pandemia melhorar, a gente vai estar começando a fazer esse trial em humanos. Aqui, a mesma coisa, você vê esse box à direita. Quanto mais desses pacientes aparecerem nesse quadradinho, é que existe uma menor diferença entre doadores, entre o humano e o sangue do povo. E aqui uma pesquisa que a gente começou agora, muito interessante. Nós identificamos que o porco ele tem um sangue O negativo. Nós imaginamos, se você pode usar o fígado e usar o rim, por que não usar o sangue?
Então, a gente está desenvolvendo uma técnica onde a gente já conseguiu tirar os antígenos em que o humano reagiria contra o sangue para realmente tentar criar um sangue universal. Esse sangue universal pode ser usado em centros de trauma, em ambulâncias, em qualquer situação onde você precisa de transfusão maciça. Talvez no futuro até seja o que vai substituir, então, a transfusão com sangue humano. Então, aqui, quem são os pacientes que nós talvez vamos começar a fazer o trial, sejam os pacientes que estão em morte cerebral. Depois que eles deixam, quando eles entram em morte cerebral, eles não são considerados como, vamos dizer assim, material humano em termos de FDA, já estão mortos, então tem menos regulação. Então, a nossa ideia é transfundir esses pacientes que já estão em morte e foram rejeitados para transplante e ver como é que esse sangue se comporta nesses pacientes. Então, uma tecnologia que vem do transplante, do xeno, que pode acabar mudando esse panorama de transfusão sanguínea. Já terminamos a parte in vitro, já estamos em conversas com o FDA para fazer essa transfusão nos pacientes que têm morte cerebral e depois, obviamente, fazer o clinical trial em pacientes que precisem de transfusão maciça, seja em situação de trauma ou mesmo de transplante. E, obviamente, seria ideal ter esse tipo de sangue em qualquer ambulância que levasse o atendimento ao traumatizado e poderia estar presente em qualquer parte do mundo. E com isso eu termino a minha aula, tentei fazer ela um pouco mais broad, né? E estamos abertos aí para a discussão. Muito obrigado a vocês todos. Muito obrigado, professor Rodrigo. Parabéns, aula muito interessante com várias tecnologias e modernidade. Queria chamar agora a professora Ilka para conduzir a discussão e chamar os debatedores, introduzir os debatedores. A professora Ilka é professora titular da Unicamp, a dama do transplante de fígado aqui no Brasil. Então, boa noite a todos, né? Agora já adentramos a todo. As exposições foram brilhantes, né? Trazendo coisas novas, e eu vou chamar o professor, nós temos dois debatedores aqui do Brasil, que é o professor José Ruígenes Parente Garcia, que é professor titular da Universidade Federal do Ceará e também presidente da Associação Brasileira de Transplante de Órgãos. E temos também o professor Luiz Carneiro da Albuquerque, que além de os dois são amigos pessoais, e Carneiro é um irmão para mim, que é professor titular da Universidade de São Paulo, da Divisão de Transplantes de Fígado e Multivisceral do HC USP em São Paulo. Então, eu vou pedir para o professor Carneiro começar o debate e falar do que ele achou das inovações e novas tecnologias que tanto o professor Nagio Ritton como o professor Rodrigo Viana apresentaram. Professor Carneiro, com a palavra. Primeiramente, eu queria agradecer a Leila, ao Luciano, a oportunidade de estar aqui comentando. Queria agradecer a Ilka pela apresentação, minha amiga Ilka. Ela não é a madame, ela é a rainha do transplante do Brasil. Rainha. E também gostaria de ver outro amigo pessoal de longa data, o Rodrigo Viana, que deu uma aula maravilhosa. I wish to talk a few words to Professor Nagel, my best regards, and I am very glad to see you tonight. I have to speak in Portuguese too, so thank you so much. Nós vamos comentar então as apresentações e pediram para que eu focasse mais na apresentação do Professor Nagel, por uma questão de tempo e termos mais tempo para discutir, e o Professor Wiggins fazer um enfoque e uns comentários mais na aula do professor Rodrigo. Eu vou fazer um sumário do que eu observei assim desses avanços e queria dizer que a grande notícia que o professor Nagel deu foi utilização dessas máquinas nos fígados esteatóticos, que isso tem uma nítida já tem uma nítida assim, confirmação de que nós podemos melhorar esses fígados, não sei se com a isquemia morna ou a quente ou se a máquina
ou da Organox ou a máquina de hipotérmica, mas de qualquer maneira nós sabemos que ele pode dar benefícios e aumentar a utilização desses fígados. Aqui no Brasil, nós temos muita esperança, não conseguimos viabilizar ainda, de que nós possamos usar, porque aqui nós temos, além dos esteatóticos, um grande número de doentes instáveis, em que eu acredito que nós perdemos muitos fígados que poderiam ser utilizados se a gente tivesse máquinas desse tipo para serem usadas. Talvez a hipotérmica para nós seja mais adequada, que nós podemos deixar no serviço, trazemos o fígado e fazemos, então, a perfusão. Gostaria até, se possível, que o professor Rodrigo comentasse, que tem uma experiência com a Organox, como é o impacto, se tem alguma informação aí nos Estados Unidos do impacto econômico, porque a Organox tem esse inconveniente, como ele mostrou muito bem, e que a hipotérmica é muito mais prática, pode ser adaptada à ambulância, eventualmente aviões, mas que nós temos muito interesse no Brasil para saber o impacto econômico e saber se é viável. E também essa discussão, que eu achei muito boa esse enfoque, de que nós talvez pudéssemos usar no futuro duas máquinas, uma de perfusão e uma hipotérmica, e depois uma normotérmica, para tentar reforçar e ampliar ainda mais a melhoria desses fígados. Então, o professor Rodrigo também comentou isso. Eu acho que isso possibilitaria uma extensão do pool de doador, que seria realmente um grande benefício. Então, é muito interessante a aula do professor Nigel, gostei demais, e acho que reforça cada vez mais a necessidade de nós termos aqui no Brasil essas máquinas e de termos, nós conseguimos motivar o governo para financiar, porque aqui nós temos um problema que grande parte, a maior parte dos transplantes são feitos pelo SUS, e se nós não tivermos um financiamento do governo, nós não conseguiríamos implantar, não vamos conseguir implantar a utilização dessas bombas. Então, nós estamos tentando junto ao Ministério, já fiz propostas, planos de trabalhos, mas não conseguimos. A apresentação do Rodrigo, acho que o professor Wiggins vai comentar. Eu só queria dizer que eu sou um grande entusiasta do xenotransplante. É um negócio que me interessa muito. Fiquei muito feliz com essa notícia. Primeiro com o Tector aí, com o Rodrigo, que eu já sabia, mas que me deixa muito feliz, porque são amigos de longa data. E essa reunificação aí dos dois só vai trazer grande benefício. E agora vamos esperar, porque eu acho que isso também seria uma contribuição fantástica, além desse aspecto do sangue que ele mostrou. Agora, eu queria só reforçar que uma coisa que nós temos feito já alguns casos, nós temos, não tanto, mas temos mais de 12 ou 14 casos de recanalização da veia porta, e o professor Rodrigo também focou bem. Nós temos conseguido recanalizar muitos casos que tiveram melhoras dramáticas, porque quando nós recanalizamos a veia porta, nós melhoramos a perfusão do fígado, e tem pacientes que têm uma melhora notável, dramática, muito interessante, e que também nós podemos melhorar esses doentes para el transplante, que são doentes que chegam muito, muito, muito consumidos, muito graves. Então, queria que o Rodrigo também desse um comentário nesse aspecto da recuperação clínica, e qual é o timing que ele faz, porque o Salem lá em Chicago tem feito muito próximo ao transplante, até na véspera do transplante, para repermeabilizar a veia porta e fazer o transplante com a veia porta pérvia. E nós achamos que, por nossas características, nós deveríamos usar até para melhorar a condição clínica a médio e longo prazo desses doentes e ter um resultado muito melhor no transplante. Mas queria dar parabéns, né, ao professor Nigel, o professor Rodrigo, por trazer essas informações tão importantes para nós e para sedimentar mais uma vez que nós precisamos incorporar novas tecnologias. O transplante já é uma inovação,
mas nós temos que sempre lutar pela incorporação de novas tecnologias. Eu também sou um grande entusiasta, por isso que eu agradeço por ter sido colocado aí nesse programa. Então, meu abraço a Leila, minha amiga Leila e ao Luciano, e passo a palavra para o próximo, e estamos aqui à disposição. Inicialmente, agradecer o convite à professora Leila e parabenizá-la pela manutenção desse evento Airport Pernambuco durante longos anos, em Recife, Fernando Noronha, agora em plena pandemia, conseguiu rapidamente fazer um congresso por via remota com esse sucesso de participantes. Parabenizar também o professor Naider pela excelente apresentação, o professor Rodrigo. Eu gostaria, já que me foi incumbido de falar um pouco mais sobre a apresentação do professor Rodrigo, e nós cirurgiões, eu creio que a parte que tem o maior dilema técnico é a trombose via porta no transplante hoje, né? Eu acho que há muitas outras partes técnicas estão mais ou menos controladas, né? Mas a trombose via porta, principalmente a trombose completa, a partir de grau 3, grau 4, realmente é um grande desafio para o cirurgião. E o professor Carneiro também falou aqui em termos da recanalização. No nosso serviço, nós não temos feito, não temos conseguido, né? Então, ele falou que você tenta. Então, minha primeira pergunta para o Rodrigo, em relação a quando você tem uma trombose completa, por exemplo, grau 2 ou grau 3, né, de Erdel, né? Ou seja, o sistema na via mesentérica, você sempre tenta recanalizar essa via porta, ou hoje esses pacientes também, por exemplo, no nosso serviço, em muitos serviços, nós realizamos a trombectomia, que muitas vezes é complexa, algumas vezes você não consegue o fluxo adequado. A minha primeira pergunta era essa, se mesmo uma trombose grau 2 e grau 3, ele tenta de alguma forma recanalizar por via radiologia intervencionista. E complementando também, em relação, quando você falou muito bem, quando tem trombose completa da mesentérica e da porta, e muitas vezes essa trombose é crônica, né, com calcificações, mas tem uma esplênica pérvia. Mesmo assim, nesses casos, você consegue... Qual o percentual de sucesso numa recanalização? E complementando ainda, claro que o que trouxe mais novidade aqui foi em relação às máquinas de perfusão, que é uma realidade, tanto o professor Naider falou muito bem, você também fez os comentários. E eu gostaria só de citar aqui uma pequena experiência no Brasil, né, do Dr. Eduardo, professor Eduardo Fernandes, do Rio de Janeiro. Ele tem usado, creio que ele já tem aí quase uma dúzia de casos, tem utilizando a hipotérmica, com os benefícios que aqui falados, da simplicidade. Ele tem usado de forma muito objetiva, segundo ele, com bons resultados. Por exemplo, os pacientes que chegam, que oferecem de outros estados, que vão chegar com isquemia fria de 15, 16 horas, ele coloca duas horas na máquina de perfusão e, com isso, ele consegue restaurar e ter um bom resultado. Eu queria que ele comentasse esse período curto de duas horas de benefício. E também, se no seu se vê na relação custo-benefício hoje, que você citou em torno de $20,000, creio que para os Estados Unidos também não é barato, se no seu serviço hoje você só indica nos fígados com critérios bem simples, enxertos marginais, com critérios expandentes, por exemplo, mais de 60% de osteatose, porque também outra o funcionário também comentou, até mostrou um trabalho do Nature, né, do grupo que foi um trabalho multicêntrico europeu, creio, de 2018, ele mostrou que em relação a sobrevida do enxerto em relação à sobrevida do paciente, até mesmo as complicações biliares não foram diferentes, né? O mais importante foi o quê? Foi a taxa de descarte do enxerto, que caiu para 50%, que foi um fator muito importante. Então, eu gostaria também que você fizesse esses comentários em relação a esses aspectos. Bom, muito obrigado pelas perguntas e agradecer mais uma vez a chance de participar. Bom, em relação à máquina, eu sei a realidade dos dois países, né? Realmente não é barato, né? Aqui a máquina em si não é cara, mas os kits de perfusão são caros. Então, de repente, eu não sei se não existe a possibilidade de cada região acabar desenvolvendo a sua própria tecnologia. Então, isso aí fica aberto. Eu acho que não é para todo fígado. Tem, obviamente, fígados que... doadores estáveis, fígados bons, acho que financeiramente complica, né? Porque não tem necessidade. Eu acho que isso seria para fígados que você tem dúvidas se eles vão ser bons ou não. Obviamente que, querendo ou não, quando você tem a máquina, você fica mais corajoso. Então, um pouco dessa diferença da função ou não função, é difícil de saber se esses fígados não teriam funcionado se você não tivesse colocado. Então, eu acho que ainda está um pouco obscuro. Óbvio que a máquina parece ter esse benefício. Eu acho que o grande benefício vai ser até
do tratamento do fígado na máquina, né? Eu acho que é aí que vai ser a grande virada, ou seja, você vai poder infundir drogas ou stem cells ou terapias que vai melhorar a condição desse fígado rapidamente. E se você conseguir trazer uma homeostase para o fígado na perfusão, com oxigenação, metabolização de glicose, produção de bile, em teoria o número de horas é irrestrito. Então, enquanto esse fígado estiver funcionando bem, você vai poder acabar distribuindo esse fígado. Em termos de Brasil, como o transplante é reembolsado pelo SUS, é difícil você dizer quem vai pagar, porque no final das contas, ou você inclui a máquina como parte do pacote e o governo paga, ou senão, na minha opinião, acho que fica quase que inviável pelo preço. Para nós aqui também, se você usar o fígado, obviamente que essa conta acaba indo... Aqui o SUS funciona diferente, ele reembolsa o que você gasta. E depois ele faz uma auditoria para ver se você gastou o que você cobrou. Né? Então, se você cobrar o que você não gastou, você está morto. Então, você tem que botar as despesas certas. E ele te reembolsa se forem aprovados pelo sistema. Então, a grande questão é quando você não utiliza e descarta o fígado. Então, você usou um kit, você usou a máquina e quem que paga a conta? Então, aí, essas são coisas que têm que ser discutidas no Brasil. Talvez seja uma opção fazer a retirada no frio, né? Fazer esse resfriamento do fígado, que eu até hoje não sei realmente se ele é maléfico. Eu acho que essa diminuição no metabolismo talvez até proteja a célula, como protege no coração, quando protege no cérebro. Então, talvez esteja benefício até de você resfriar, trazer o fígado, e talvez esse fígado esteja em algumas instituições, né, que talvez acabem produzindo seus próprios kits, os seus próprios materiais, e aí então colocar o fígado para ver como ele vai funcionar, porque eu acho difícil no Brasil você ter um grande número de máquinas voar para cá e para lá, a não ser que essas empresas façam algum tipo de deal, né, algum tipo de negociação com o país para tornar isso viável. Né? A gente vê muito isso nos LVADs, né, que são os Ventricular Assist Devices, que é um equipamento extremamente caro, que é um bridging para o transplante cardíaco e que na América do Sul é praticamente inviável pelo preço. Então, essas são as minhas observações. Eu acho que talvez exista uma combinação. Vai ser interessante tratar esses fígados na máquina e com certeza vai melhorar a utilização do órgão. Mas fica aí, essa é uma discussão para vocês aí no Brasil em termos de preço e como viabilizar a tecnologia. Talvez criar até os próprios trials brasileiros. Ruiz, em relação à trombose porta, hoje em dia faz parte do nosso workup aqui, quando o paciente tem trombose de porta com extensão, óbvio que se você tiver uma trombose só na porta, não. Mas se você tiver uma trombose de porta estendendo para mesentérica, para esplênica, já faz parte do workup fazer a consulta com a radiologia intervencionista. Eu gosto muito de fazer esse procedimento um pouco antes do transplante. Por quê? Para não ter a chance de retrombose. Porque você faz, limpou a porta, às vezes ele coloca até um tips para deixar essa porta aberta, mas se você faz isso meses, você tem que ficar monitorando, fazer tomografia, e às vezes, infelizmente, em todos os programas existe essa possibilidade de você não fazer aquela tomografia alguns dias antes e encontrar uma trombose recanalizada, e agora com tips, e acaba também dificultando. Mas eu acho que faz parte, eu acho que se você tiver, conseguir fazer essa recanalização e tiver uma veia esplênica pérvia, indiscutivelmente a gente tem feito fígado nesses doentes. Eu acho que uma trombose difusa, com porta trombosada, sem intervenção radiológica, sem shunt prévio, espleno renal ou espontâneo que descomprima o sistema esquerdo, pelo menos para nós, a sobrevida do multivisceral está chegando a 89% em 5 anos em pacientes super complexos, é melhor. É óbvio que você tem toda essa parafernália da cirurgia, que não é uma cirurgia fácil, vocês todos sabem que é uma cirurgia complicada, mas você tem que se cercar da anestesia, desenvolver um método, e na verdade o único meio de aprender é fazendo, né? Porque é uma cirurgia que você só aprende fazendo ela. Então, óbvio que vão ter esses percalços iniciais, mas com o tempo eu acho que as equipes acabam desenvolvendo técnicas para fazer essa cirurgia. Então, eu acho que esse é o divisor de águas. Eu acho que aí é que existe ainda muito essa pergunta. Para mim está muito claro, se você tiver uma trombose total com esplênica e sem possibilidade de reabertura, óbvio que você vai tirar o doente da mesa. Ou você faz uma transposição, usa uma veia, uma varizes, mas ninguém publica o que acontece 3 ou 4 anos depois, né? Todo mundo publica, o paciente saiu da mesa e está vivo. Quantos estão vivos 5 anos depois? Se você pegar 15 pacientes ou 20 usando varizes, quantos deles estão vivos? Se você pegar os trabalhos do Azulé, lá de Paris, que é o que mais publica nisso, você vai ver que as tromboses deles são diferentes. O paciente não tem disfunção renal,
ter uma trombose 3, coisa que talvez você nem fizesse o graft da renal. Quando você tem uma trombose extremamente difusa, nem ele publica os resultados porque não são incluídos no estudo. É, quase ninguém inclui, né? Então, acho que esses são os meus comentários. É, não sei se eu esqueci alguma coisa. O Carneiro tinha me feito talvez mais alguma pergunta. Estou à disposição. Muito obrigado, professor Viana. Por causa do tempo, eu vou fazer algumas perguntas para o Nigel em inglês, duas perguntas aqui da plateia, e depois vamos para os casos e o que sobrar a gente discute, se, por causa do tempo, tá bom? Tem a pergunta do Mário Reis e da Evelise. Você faz para o Nigel? Faço sim. Professor Heaton? Yeah. There are three questions here. The first one is from one of the articles that you cited from Birmingham, Yuri Boteon. He is asking, if considering that normothermic machine preservation offers oxygen and prevents further ATP depletion throughout organ preservation, if you would consider it may indeed mitigate ischemia reperfusion injury. No, I don't. I think that's the point of putting a liver onto normothermic oxygenated machines, is you will get an ischemia reperfusion injury on the machine. So it's safer for the patient, but you still get a hit to the organ. And then you have a period of time when the organ's being perfused and you hope that it's going to be repairing. But actually, when you look through all of the data for normothermic machine perfusion, no one has said what the optimal time is for machine perfusion. Everyone's interested in seeing how long they can perfuse an organ for. So I much prefer the approach of hypothermic machine perfusion. So in the cold, to restore, recondition the organ by replenishing ATP in mitochondria. That then gives you a better reperfusion. And then you put the liver onto normothermic perfusion. So I think that combined perfusion is better. Robert Porte in Groningen has been trying to use the same machine to take a liver from cold through to warm. But that presents several problems, not least the use of blood. So they're experimenting with artificial blood to try and manage machine perfusion. So to summarize, no, you still get an ischemia reperfusion injury with normothermic perfusion. If you look at the data coming out, people are still reporting an incidence of ischemic cholangiopathy. It's low, but it's still there. Okay, good for the discussion. Different opinions. Yeah. And he also asked if pharmacological therapeutics is feasible, is a feasible approach to mitigate IRI during the NMP. Yes, of course. And I think that's where there's going to be a huge explosion in terms of utilizing different drugs and different cocktails. I mean, if you go back 10 years, Jacques Pirem in Leuven was experimenting with hypothermia and giving a whole cocktail of drugs to try and improve the reperfusion injury. So I think there's a long history, but what we require are proper prospective studies to evaluate each addition to the sort of cocktail of drugs and infusions that we're giving so that we really understand what we do. And I think probably that's the biggest change that we've seen in transplantation is progress is being made by a series of randomized prospective trials. So we've got DHOPE, HOPE, big international studies that we'll be reporting in the next year, and we'll have real data to look at and to understand what we're doing with these machines. Okay. And Professor Evelise from Fortaleza asks the experience of you and Professor Viana in infected donors with machine perfusion. With infected? Yes, donors. If you pop a clitoris, bacteria or fungus. Oh, have we had fungal infection? No, we haven't. We haven't so far, no.
we haven't seen problems with sepsis in recipients as a result of the machine perfusion. No. I think what she wants to ask is if the machine perfusion has been used in infected donors. If you can use, or it's no, it's we haven't. Not possible. We haven't tried that. Yeah, we haven't tried that. Rodrigo, and, I have not done that yet. So, and we haven't seen any, you know, infections related to the use of the machine itself. I know there's some reports, and I think there's a trial that's going to be very interesting that's coming from the UK. Is the VITAL trial, which is. They're taking livers that nobody wants to use, like they're completely discarded, like they're not going to be utilized. And I think they are perfusing them in the machine. And those are the ones that you're going to say, okay, is this working or not? I am not sure how far they are. I know they've done several. So I think it's going to be an interesting aspect of this to see how far can you push this, you know, or the livers that nobody's going to use. Can you really recover them in the machine or, you know, it's going to be here and there. I believe it's going to be here and there, you know, some yes, some no. So, but that those are all very interesting studies, as you said, that are coming up and we're all waiting for it. I think the last question, so we can go to the clinical cases of Professor Mario Hayes from Porto Alegre, is if patients with acute liver failure 3, if it's a challenge to transplant and the donor needs to be the best possible. If you have any experience with the perfusion machine with the livers in this situation, and if about stem cells and if the results are promising with stem cells in this machine perfusion. Do you want me to go first? funnily enough, I don't think you necessarily need a perfect liver for acute liver failure unless you're going to do an auxiliary liver transplant. Because many patients with acute liver failure don't have significant portal hypertension. So the demands on the new liver may not be quite as great as if you're transplanting a decompensated chronic liver disease with severe portal hypertension. So there's a gap there. I think a lot of people are interested in whether one can use ex vivo liver perfusions in patients with acute liver failure. And that's something I think several units are starting to look at. Can you put it up in a circuit with a patient and try and, if you like, dialyze them through the period of acute illness? So I think that's something we'll see in the next few years coming to fruition. I forget the last part of the question that you asked. That was a commentary of experience by using stem cells with combined with machine liver perfusion. It's an interesting topic. Our experience of auxiliary liver transplantation is those patients relying on stem cells to regenerate is very slow and very inefficient. You really rely on residual hepatocytes that are going to be actively regenerating and providing for new cells. So I think that's a research topic at the moment. I'm sure it'll come to the fore over the next few years, but for the moment, there isn't a reality to it. Rodrigo, would you like to comment? Yeah, I think, you know, the liver, he has a little bit of different way of recovering because, you know, thank God he has the regeneration potential. So I think that's a big thing that helps the liver, but perhaps we are trying to see if we can do a trial here. And I think the stem cells that are the easiest one to get are the mesenchymal cells. Yes. You can get them, right? So yeah. We're looking at kidneys because kidneys, you know, once you're losing those cells, it's gone, or lungs. So perhaps the benefit will be bigger on organs that do not have the potential to regenerate. We have an interesting, it's not part of the topic, but interesting because we're living through this. We started at University of Miami a trial where we're infusing stem cells in patients with COVID. And we're seeing very, very good results of, you know, after you cool the cytokine storm, you inject the stem cells,
and there is a tremendous change in the clinical course. So I think if you don't have fibrosis and you don't have this final scarring, perhaps the stem cell will help the organ, not immediately, but will give the resources to repopulate the organ. And perhaps the help is going to be bigger in organs that do not have the potential to regenerate. Yes, I mean, we've tried mesenchymal stem cells in small bowel grafts where we've been having problems. But I mean, it's a very limited experience, and I wouldn't say we're experts or anything like that. People tried for rejection, severe rejection, to reject the bowel, and it didn't work. So yeah, I think, you know, once it's all gone, it's very hard. But I think this is a new, as you said, I think this whole perfusion business is a new era, you know, of, you know, perhaps distributing organs, creating centers of centralization of, you know, recuperating all those organs and then distributing through the country is cheaper and better. So I think there's a lot to come out of this and, you know, perhaps specialized places to do this. Not everywhere we have the capability, but, you know, if you can achieve 24, 48 hours of good function, perhaps you can even work with the organ before you send it back to the center. So perhaps that's the future. Rodrigo and Professor Nigel, did you use mesenchymal cells, like from adipocytes or blood, or use a hepatocyte that differentiated? So for the machine, we have not used stem cells on the liver perfusion. The trial that we're putting up together now is to using kidney transplant, where they are in the machine because they can stay up to 3 days. And again, we're not expecting something immediately because I think the stem cell will just give the, you know, I think it's going to offer the resources for the parenchyma, the gray zones. I mean, if the cells are dead and gone, you can't bring them back. But if you have those gray zones that are about to die, perhaps you can repopulate them with stem cells. So we're going to try to do a kidney. I've done also in severe rejection bowels, we didn't see any difference. So perhaps the mechanism bowel is so bad that we haven't seen, but we're seeing some interesting, and this is a world trial. We're seeing some interesting, you know, results with the COVID and the stem cell infusion. So I think it's all open and it's fascinating, the future. Yeah. Yeah. So we haven't used stem cells in the machine perfusion. The mesenchymal stem cells have been in small bowel. I wouldn't really comment on whether it was effective or not. I think it was just a limited experience. It was safe. It wasn't harmful. But yes, I think, you know, we're just at the start of what people can imagine and how it's going to be interesting to see how it unfolds. You know, hopefully it's going to mean a lot more liver transplantation. Or maybe they will treat all the diseases and there'll be no liver transplant. Yeah, maybe. Right? Maybe. All the stem cells, people stop drinking and that's it. We're done. So. I can't see people stopping drinking just one. Yeah. No, not now. I think now they're drinking more. Out from lockdown, you need to see London. It's, you know. I saw the first weekend. Day out, people start drinking like crazy. Yeah. I just saw it. Crazy. Yeah, so... Maybe in a year, but not now. No, here's the state of Florida. It's terrible right now. It's the epicenter. So. Thanks a lot. We will need to go for the case reports, and then we continue with the discussion, okay, because of the time. Thank you. Yep. Thanks. Professor Ailka, quer introduzir os casos clínicos, os apresentadores? Primeiro vai ser o Rodrigo? O Bronze. É o Fábio, primeiro. Fábio Moura. Introduz você ao Fábio, você o conhece melhor. Tá, joia. Introduzir o professor Fábio Moura, do Hospital Português de Recife, que já passou um tempo no King's e também fez na USP também o treinamento. Por favor, professor Fábio, para fazer falar o primeiro caso clínico. Bem-vindo. Boa noite a todos. Eu gostaria de primeiro agradecer a doutora Leila. I'd like to say thank you to... Hi. Leila and Professor Nigel, hi to see you again. Gentlemen, gentlemen accepted me with. I was very cozy in England. And Dr. Rodrigo Viana, thank you for the explanation. Always, how can I say in English? À disposição para gente, for us. Professor Wiggins is a friend from.
nearby here. And Professor Carneiro, it's my professor, one of the men that teach me and responsible for the things I do now. So let's start the case. Dr. Leila, we start the case. We have a problem here in Pernambuco. We have a situation that's very difficult for us. That is the port of atrial thrombosis. We have a case here that we want to discuss with you. JFL, 62 years old, male from Recife, listed for liver transplantation in October 2019 with HCV, with a previous treatment and sustained response, sustained viral response. The melody, came to our list towards 19, and the melody sodium 24. And he had with conditions, encephalopathies, ascites, and portal vein thrombosis. The medications are Carvedilol, spironolactone, and furosemide. He has a situation before this transplant. We start to do a transplant before, and he had a cardiac arrest during the first attempt. When we start to open the abdomen, he has this situation. We stopped the surgery. We made all the investigation, found nothing. So we wait 2 months, and then we put again in the list. And the things we had were concerned about, the issues about, was the portal vein thrombosis. At the beginning, we thought ERDL3, but the case, I'll show the image for you, and you do your considerations. The exams from the patient, it's the exams before the transplantation, white blood cells 4069. The MELD was MELD sodium 22, and the images, just a second. We have here the tomography of the patient, the portal, how can I say, the fast portal. And we can see here, we don't have no portal vein with flux, with flow. You can see here, no flow. We go into the mesenteric vein, and here we have some flow, and we decided to try to use this vein here at this point, but we saw that it has a mesenteric splenic vein, a very huge splenic vein, and a splenohenal shunt that you can see here. So we entered to the transplantation, and we can see the shunt in the vessels. We can find any portal vein to do the anastomosis. Okay. And the question that I do, how do you manage this situation? What do you suggest to do in this case to our friends nessa reunião que estão aqui? O que é que vocês sugeririam para a gente fazer nesse caso? Qual a opinião vendo essas imagens? Look at the images. I think you have to consider a few things. One is the age, 62. Second, the fact that this patient had a cardiac arrest that you couldn't be able to explain. So that, to me, is a red flag in terms of performing a major operation. The third one, and it's something that I said
when I gave my presentation is that you have a shunt already decompressing the left side. So in this case, the way I would approach this is to go to your superior mesenteric vein and see if you can unclot it and put a graft there. And if you cannot, then I will go to the junction there or the cava or the renal vein. And as you put a graft there, you should be okay because you will decompress the left system, the spleen. And because what happens is that when you do the hemicaval transposition and all those things, you leave the patient with portal hypertension. And even though you get them off the table, they bleed after from the varices. Actually, you make it worse because you ligate a lot of those varices when you remove the liver. So I think in this specific case, due to the fact that he has 62 years old, you have a little bit of flow in the mesenteric vein, and you have a shunt, I would try the conventional liver transplant, not a multivisceral transplant. If you can put a successful graft in the mesenteric vein and your flow is not optimal, you see a lot of collaterals, you can even tie the shunt and try to, you know, shift the flow towards the graft. So I think in these conditions that's what I would do for this patient due to the conditions that he has and to the fact that you still have a shunt and you have the possibility of put a graft in the mesenteric vein. So I have little to add. I mean, I think the key thing is whenever you see a patient with encephalopathy, they have to be shunting. And I think patients with portal vein occlusion and a big collateral circulation like this patient present surgical challenges. I completely agree with Rodrigo. You should try and reconstruct through the SMV trunk with a jump graft. And most of the time you can succeed. But then the question is ligating all of the collaterals to drive flow up through the portal vein, and the incidence of recurrent portal vein thrombosis in this situation is high. I think the get out operation for surgeons is the transposition of the left renal vein with the Leina renal shunt in continuity. So I think these are really tricky transplants, and increasingly we're seeing young patients with dominant disease of portal hypertension rather than liver failure, with these very big collateral circulations, with poor portal venous inflow or portal vein thrombosis, and trying to drive flow through the new liver can be a real challenge. And I think these are difficult cases. Yeah, that's right. It was a difficult case, and we decided to try it. So we put two transplant, and then in January we made the transplantation of this patient. This is the data from the patient. We have a donor with 18 years old, brain trauma. It was on 7 days in ICU, no inotropics, no infections, and the exams from the patient. The things we have to concern here is the sodium, 119, and the creatinine of 2.0. We made a pig back transplant with renal portal anastomosis. The arterial anastomosis was very easy. We made with the silicate trunk from the graft, and an end-to-end biliary anastomosis. We had 39 minutes of cold ischemia, total ischemia of 547 minutes, IGL solution, and we made any transfusion for this patient. The transplant was more easy to do than we thought. And with this case, we did the distal splenorenal shunt, and just putting here the original article, and to the students we have here, we don't use it. It's graft that we see here. We have a long, huge portal vein that we can do here with the renal. We show the video,
and showing here a review that we have from this case. This review shows us 61 cases with good results of this technique. And here, showing the video of the anastomosis that we done. We can see here all the portal vein and the anastomosis here with the renal vein. No tension, the patient, the revascularization of the liver was very smoothly. We don't have any situation at this moment. And to say that we have this condition, and it's, how can I say, an option of surgery that you can use in this case, especially here in Brazil, in Nordeste, that we have very few resources to use. How, as the we can talk here, I'll say something in Portuguese. Nós não temos tanto recurso como a gente tem. O nosso centro, apesar de todo recurso tecnológico, a gente trabalha com recursos do SUS, então temos que ter uma questão muito estrita em relação ao financeiro. E colocando que conseguimos fazer, o paciente ficou bem, se recuperou muito bem. E aí, doutor Rodrigo, colocando o red flag que o senhor citou, esse paciente, no 10º dia pós-operatório, ele teve um mal-estar súbito cardíaco e nós o perdemos já recuperado do fígado, já pensando em alta. Ele foi ao banheiro, teve um mal-estar e não voltou. Então, nós, o fígado ficou bem, ele bem recuperado já na enfermaria, mas, infelizmente, foi o evento que nós tivemos. Mas, do ponto de vista do transplante de fígado, foi bem mais tranquilo do que nós nos preparamos para. Realmente é um caso complexo, né? E nesse caso específico do trombose grau 4, nós só transplantamos de fígado se realmente tiver uma grande veia colateral ou então um shunt pleno renal. E temos realmente uns 3 ou 4 casos do shunt reno portal. Nós utilizamos com alguma frequência, nós temos 8 casos, inclusive estamos preparando a publicação agora, utilizando a veia gástrica esquerda. Claro, quando ela existe, calibrosa. Fora disso, realmente, quando é grau 4 e não tem nenhuma veia importante, calibrosa, nós preferimos não transplantar o fígado, porque nós sabemos que a mortalidade é muito alta, como o Rodrigo falou já, curto e médio prazo. Então, eu acho que esse caso foi bem conduzido com o reno portal. Eu acho que o óbito aí foi extra-hepático, né? Foi um acaso, né? Outra situação. O que a gente tem que ver é se realmente corrige adequadamente a hipertensão porta, né? Alguns pacientes desse, mesmo depois dessa cirurgia, continuam tendo ascite e fazendo, inclusive, varizes de esôfago e hemorragia digestiva. Aí, como o Rodrigo falou aí, claro, o transplante de duto visceral provavelmente seria superior no centro dele, ou nos grandes centros que fazem com esses resultados, com sobrevida acima de 80%. Eu quero saber se valeria a pena fazer a recanalização que foi proposta nesse caso. Eu acho que, na minha opinião, a conduta cirúrgica foi perfeita. E hoje em dia, se quem tiver tecnologia, poderia tentar recanalizar a veia porta e conseguir acessar, como o Rodrigo mostrou muito bem. Eu acho que também nós temos feito renoportais, não sei quantas nós temos, mas eu até vou levantar, porque acho que nós temos um número bom. Nós temos um cirurgião do grupo que tem bastante experiência, que gosta muito, e nós, em função disso, temos feito muito e os resultados nos parecem bons. E nós não temos tido tanta ascite ou sangramento. Agora, é preciso ter uma renal grande, a renal esquerda tem que ser volumosa e ter shunto espleno renal, caracterizando que o território da esquerda está sendo drenado para a veia renal. E aí nós usamos a renal nessas situações. Se a renal não tiver muito dilatada, ou não tiver um calibre muito grande, ou se não tiver uma espleno renal bem caracterizada, aí teria que pensar na recanalização ou no multivisceral. Esse é o nosso aspecto que poderia acrescentar. Veja, Cadeira, eu acho que para resumir, e essa é uma questão que paira, né, aos redores dos congressos, eu já fui em vários debates, e o pessoal do fígado quase me mata quando eu falo em multivisceral, mas, na verdade, quem acaba fazendo bastante esse transplante sabe que tem um divisor de águas aí. Como o Rígens falou, você tem experiência vendo isso. Claro que se você tem uma veia esquerda com shunt, óbvio que você vai optar pelo transplante hepático, ou se você consegue botar na menor. Não estamos falando de
paciente que você consegue usar a porta mesentérica, ou mesmo a mesentérica inferior, às vezes que as pessoas não olham, a mesentérica inferior pode ser utilizada com sucesso também, porque ela acaba descomprimida por colateral. Mas eu acho que o grande divisor é aqui, se você está num centro, onde, como o Carneiro falou, como aqui, você tem a possibilidade de usar a radiologia intervencionista, acho que é sempre interessante dar uma chance para que eles tentem fazer a desobstrução. Não conseguiu? Aí você analisa se tem um shunt. Não tem shunt, não tem uma colateral grande, e a porta esplênica e mesentérica estão trombosadas, para mim essa é uma indicação que deveria ser formal, ou para não fazer o fígado, porque os resultados são muito ruins, ou aí então ser encaminhado para o multivisceral. A exceção disso, o transplante de fígado pode ser feito ou com a renal, ou você pode usar a veia mesentérica, usar uma gasca esquerda grande. Claro, você tem que tentar. O objetivo aqui é descomprimir o sistema esquerdo, não é tirar o doente da mesa, porque as pessoas confundem às vezes. Eu vejo muito cirurgião falar assim: não, mas eu tiro o meu doente da mesa. Pô, tirar o doente da mesa, qualquer um tira. Você põe na cava, põe até onde você quiser, você tem fluxo no fígado. Não é essa a questão. A questão é, 1, 2, 3, 5 anos depois, como é que está o seu paciente? Então, a gente tem que parar de pensar no imediato e pensar no médio e longo prazo. Porque o transplante de fígado hoje tem 80, 90% de sobrevida em um ano, né? Então, você falar, ah, não, 30% está vivo. Não é bom. Então, você tem que pensar em outra técnica. E também adequar de acordo com o seu centro. Então, você tem um centro que não faz multivisceral, então isso aí não tem nem que discutir, né? Se você não tem radiologia intervencionista, você tem que tentar ajudar o seu paciente da melhor maneira que você puder. Então, às vezes o paciente não pode ir para outro lugar, então você tenta ajudar ele da maneira que você pode. Acho que é mais por aí. Obrigado. Estou pedindo licença aqui um pouquinho para interromper, mas nós estamos adorando a discussão dos cirurgiões, mas a gente tem prazo para terminar, né? E eu acho que eu gostaria que a gente pudesse ficar 2, 3 horas aí. Então, desculpa aí os moderadores, mas a gente tem que acelerar um pouquinho, porque eu já respondi inúmeras perguntas aqui, são muitas, mas a gente precisa discutir os casos para a gente ainda trocar algumas ideias, tá? Vamos lá, gente. Professor Rodrigo Bronze, então, da Universidade de São Paulo, professor da equipe do professor Carneiro, também passou um tempo lá na Inglaterra com o professor Nigel, pudesse apresentar o caso clínico, por favor. So, are you listening to me? Well, vamos ouvindo, vamos. Okay. Thank you very much, Professor Leila, for the invitation. I'm glad to see Professor Hito once again. Rodrigo, good to see you. Very good to see you, even remotely, at least we can discuss a bit. And Rodrigo Viana, who is a great supporter for our unit regarding intestine and multivisceral transplantation. So the task was to present one case regarding new technologies in liver transplantation. And I was thinking about the perfusion machine, but we are, despite the struggle that Professor Carneiro have been doing all these years, we still don't have the machine. But I pick up one case of one study that we are doing now in our unit. And this is what I can show you. So it's a 64-year-old man, blood group B, presented to us with alcoholic liver cirrhosis, ascites, encephalopathy, no underlying medical condition. He has previous peritonitis, no portal vein thrombosis, no history of abdominal surgery. He was then listed for liver transplant with MELD score of 22. Although the MELD score was not that high, as blood group B, he can get a very good liver in our center. So this is the donor, 27-year-old, blood group B, DBD due to traumatic brain injury, no underlying medical conditions, 7 days in ICU, very low inotropic drugs, and no infections. Blood test was okay. And as you can see here, a very good graft from the retrieval. And the surgery was no problem during the operation, no issues. And this is the liver of the recipient. And this is the graft after the reperfusion. So when the surgeon was about to do the artery, he decided to do the artery in the proper hepatic artery, above the gastroduodenal artery. And
when the surgeon decide to do this, we are now studying, and in our trial, we are just studying the flow through the hepatic artery, clamping the GGA, and to better understand what happened with the hepatic artery flow. More than that, we're trying to understand what happened in the biliary tract blood perfusion of the graft and from the recipient side after clamping the GGA. So for that, we are using this flow meter, which are used in our unit for several years already, mainly for living donor transplantation. Here you can see the probe. It embraced the artery and measured the flow of the hepatic artery during the operation. So here you can see the hepatic artery flow before clamping the GGA. And after clamping the GGA, we've got a significant increase in the hepatic artery flow. But does it translate to any difference in the biliary tract perfusion of the graft and the recipient side? For that, we are using this device that was provided to us, supported by FAPESP, which can study the blood flow or the microcirculation of the tissues. And for that, they use this two optical technology. And the company designed this probe, which fits in the side of the bioduct. This is the protocol, and you can see we are doing three measures in the graft side of the bioduct and three measures in the stump of the bioduct in the recipient side. The device can bring us other information regarding the microcirculation of the bioduct, but we are looking for this green line of the flow of the microcirculation. So these are the data, as you can see. These three measures are from the graft side of the bioduct before clamping the GGA. After clamping the GGA, as you can see here, we got a significant increase in the blood supply of the graft. More important, when we look for the bioduct of the recipient side, you can see here the perfusion of the recipient side before clamping the GDA, and after clamping the GDA, we can't see no difference at all in the perfusion of the bioduct of the recipient side. So in this case, after the measures, we've got a significant increase in the blood flow through the hepatic artery, and it did translate to a better perfusion of the bioduct of the graft. And the recipient side, we couldn't see any difference in the perfusion of clamping the GGA. So in this case, we decided to tie up the GGA, and that's the end of the surgery. The patient recovered uneventful despite a rejection, which was easily treated by corticosteroids. And after 1 year, more than 1 year after the transplant, he's doing well. No problems with of biliary stricture or vascular problems. So this is only one case. We are hoping to show all the data, all the results that we are doing in this trial and publish very soon. But at least we can show one or two devices that can bring some data in order to better achieve better outcomes for our patients when you can modulate your surgery to achieve that. Thank you very much. Thank you. That's a very... Sorry. Okay. So that's a very neat way of measuring blood flow within the bile duct, which I think is it's still a very important question. I mean, we're interested in blood flow in the bile duct, mainly from an anatomical viewpoint, because the retroportal artery comes off the gastroduodenal, and that provides the radial arterial flow to the recipient bile duct going up. I mean, biliary strictures, biliary complications continue to be a problem in liver transplantation and are a real cause of problems for the patients. So I'm not sure we've really made progress. I did several hundred liver transplants tying off the gastroduodenal artery, and now I've gone back to leaving the gastroduodenal artery to try and preserve
the recipient blood flow. So I think you're measuring it. I think it's a really neat thing, and I would really encourage you to persist, because it's still a very unknown area, and there's room for improvement. The other question is, where do you divide the donor duct? What's the optimal level for dividing the donor duct? I was taught make it as high as possible. Some people are suggesting it's where the cystic artery crosses. Do you have any view on that? Thanks, Professor Hito. In fact, I don't think we have an answer for this question for now. I hope to better understand the bioduct perfusion with this study and others that we are meeting to do. But I guess for until now, as I learned at King's College, we are trying to do the bioduct very straight and as much as we can, and with very good blood supply. But I don't think I can answer your question for now. So I have probably an old-fashioned way of doing this. So I don't think I ever tie the GDA. If you've seen me doing the surgery, right? I do straight, and I think I look at the bioduct and I cut the tip and see if it bleeds or not. Because if it's bleeding, it has blood supply. If it doesn't bleed, it has no blood supply. So I go up a little bit and I cut a little bit more until I see blood. If I don't see blood, there is no blood supply. If I cut high enough and, you know, I'm afraid that I'm going to be too high, then I put a bulldog on the GDA and see if there is flow there. And if there is no flow, there's nothing you can do at that point. You have to use the bioduct anyway. You can't do anything else. So I think it's very interesting, but you're probably going to, you know, even if you have two arms on this, looking at, okay, the ones you just look at the surgeon's eyes and as he cuts up, the other one you measure the flow, you could have two groups. But I think the old fashioned, this is, it may not be available, but it would be interesting if you can show that the machine is better than the eyes of the surgeon just cutting high and see if there's blood coming out or not. To me, that's the ultimate proof that it has flow, blood comes out of it. So I'm still old fashioned on that one. Comentário, Rodrigo. No nosso serviço, nós ligamos de rotina a gastrodenal. Sempre fazemos anastomose com a taça da gastrodenal do receptor. Nós temos um índice muito baixo de trombose arterial. E nós achamos que a complicação, que quem fica, a complicação biliar é decorrente geralmente do colétrico do enxerto, né? Porque o do receptor, ele recebe circulação colateral do plexo pancreático, né? Então, nós ligamos de rotina, basicamente, com raríssimas exceções, a gente não liga. No seu serviço, vocês não ligam de rotina gastrodenal, ou Rodrigo, no HC? Não, a gente não liga nunca. Na verdade, eu corto a artéria acima da gastrodenal e faço anastomose sem taça, sem nada. End-to-end, terminal e bem curta, né? Reta. E a nossa incidência de trombose é 0,3%. Então é bem baixa, acho que essa anastomose direta, na minha opinião, é melhor. E o que a gente faz é pegar um Dopplerzinho, não precisa nem ser ultrassom, né? Você põe um Doppler e você escuta o pulso arterial, você já sabe quando o pulso está fraco. Se a gente tiver com dúvida, aí a gente faz um ultrassom, né? Porque para mim a resposta final está no fluxo intrahepático, né? E na resistência da artéria. Se você tem um RI menor que 0,3, 0,2, aí você obviamente não está com fluxo bom. Se você tem um resistant index aí acima de 0,4, 0,5, é óbvio que tem aquela lesão inicial, o fígado está inchado, então esse teu fluxo é menor, porque os vasos estão comprimidos pelo parênquima. Então você começar acima de 0,4, eu acho que é bom, a não ser que você tenha um problema técnico, essa anastomose deve ficar bem. Óbvio que você tem que olhar no pós-operatório, se não tem hipotensão, tem várias coisas, mas do ponto de vista técnico, eu não vejo nenhum problema em fazer anastomose diretamente, eu só mesmo na gastrodenal, se tiver alguma coisa que me diz que eu não tenho fluxo necessário na artéria hepática, senão a gente não mexe na gastrodenal. Na verdade, esse estudo é interessante para a gente entender se existe algum roubo de fluxo pela artéria gastrodenal. Essa é a ideia. Existe algumas coisas documentadas em relação à artéria esplênica, mas isso há quem argumente que, na verdade, o que você
ligando a artéria esplênica, o que você faz é, na verdade, diminuir o fluxo portal e aí você tem um ganho de fluxo arterial para um fluxo concorrente dentro do fígado. Mas o que, que acontece com a gastroduodenal? Então, vamos ver, a gente tem ainda alguns resultados para alcançar e a publicação deve mostrar, espero, em bom tempo, mas eu posso te dizer que a maior parte das vezes existe algum roubo de fluxo. Se é necessário ou não ligar a gastroduodenal é outro assunto, eu acho que se você tem uma boa artéria segunda gastroduodenal, não sei se tem necessidade de querer alcançar mais fluxo ainda ligando a gastroduodenal. Mas para fazer ela mais retificada, muitas vezes há necessidade de você ligar a artéria. Mas enfim, se a pergunta é se a gente liga de rotina, nós não ligamos de rotina, fica a decisão para o intraoperatório, a decisão do cirurgião. Rodrigo, você está estudando também para ver ou por biópsia ou estudando a colangiopatia, para ver no caso que liga, não liga, a colangiopatia isquêmica? Não, eu acho que, veja, eu acho que o que acontece é que quando você, eu estou mais preocupado, na verdade, eu acho que essa colangiopatia isquêmica, na verdade, acaba vindo do doador, né? Que o duto está muito comprido e esse fluxo, essa vascularização da gastroduodenal está no receptor, né? No duto. Então, óbvio que se você fizer um Y de Roux com o tempo, essa vascularização acaba, quando você faz um doador vivo, quando você faz um cut, você vê que tem essa revascularização em volta do duto que vem do território da gastroduodenal. Então, eu não sei. O que eu acho que a gastroduodenal, se você deixar a gastroduodenal, talvez você até a longo prazo, principalmente se você tiver um fígado que você fez um corte ou fez um Y, eu acho que ela leva mais fluxo sanguíneo a longo prazo para o duto. Então, eu não vejo diferença assim, mesmo porque o problema vai ser do doador. E aí eu teria que cortar o duto do doador mais alto, né? Eu acho que é por aí. Então, não vejo. Eu acho que o problema seria mesmo no imediato ali, você ter um baixo fluxo, uma trombose ou uma estenose artéria. Então, a gente sempre faz ela end-to-end, curta, e só liga a gastroduodenal realmente se o cirurgião achar que o fluxo está baixo. Luciano, tem outro caso? Já são... Eu acho que por causa do tempo... Quer comentar, doutora, com algum comentário breve do seu caso? Ou quer a gente faz as perguntas que tem mais duas da plateia? Ou algum comentário dos debatedores? Como que você prefere? Vou colocar alguma coisa. Assim, o caso que eu tinha trazido para apresentar é um caso que a gente fez duas hepatectomias por causa de tumor, né? O paciente era uma paciente boa. Então, fez a primeira hepatectomia, depois de um ano, depois de dois anos, ela recidivou o tumor, aí foi feita uma nova hepatectomia, passou mais um ano, ela recidivou o tumor em segmentos diferentes, a gente fez a embolização, aí depois de dois anos, foi uma história longa, né? Ela fez novamente um tumor e aí a gente listou para transplante, né? E a pergunta seria assim, se o meu primeiro espécime tem microinvasão portal, né? Microinvasão vascular, valeria a pena já ter indicado o transplante ao invés de fazer a segunda hepatectomia? Rodrigo, o que seria nos Estados Unidos aí? Eu perdi um pedaço da tua... Você fez duas hepatectomias e agora tem trombose portal, é isso? Não. Ela tem uma trombose segmentar pequena, mas no primeiro espécime da biópsia tem invasão microvascular. Tá? Aí passa dois anos, ela recidivou o tumor. Aí a pergunta é, deveria ter ido para o transplante ou não? Porque aí a gente optou por uma segunda hepatectomia. Certo. Tá? Aí depois de um ano, ela faz um novo tumor no outro local. Tá? A gente fez uma quimioembolização. E após um tempo, por não ter ainda permanecer tumor viável, a gente fez o transplante. Então, a minha pergunta é, frente àquela primeira microinvasão, já deveria ter sido indicado o transplante como segunda opção terapêutica? Veja, eu acho que tem... Esse é um assunto interessante, porque tem opiniões variadas nesse assunto, né? Na verdade, a microinvasão vascular é um sinal, talvez, de pior prognóstico, mas não de contraindicação, né? A invasão macrovascular, quando você tem um trombo grande na porta e tal, aí é diferente.
E outra coisa é observar o tempo, né? Se você tem a da biologia tumoral, acho que é interessante. Se isso acontece 3, 4 meses, 5 meses depois, óbvio, que com transplante ou sem transplante, esse paciente tem um tumor agressivo. É, como você tem um tempo grande entre uma e outra, você falou 1 ano, né? Que foi a primeira recorrência ou a segunda foi 1 ano? 2 anos da primeira recorrência. Pois é, então acho que é um tumor que tem um comportamento biologicamente menos ativo, porque demorou 2 anos para recidivar. Então acho que é meio difícil de dizer, porque também você tem que pensar no comum, né? Se você vai, se subir a rotina, você vai fazer isso para todos os doentes quando tem um monte de gente que precisa de transplante para HCC. Então, quando você pensa só no seu paciente, claro que sim. Se você pensar no comum, daí fica complicado, porque você teria que... Daí, qual seria o critério, né, para você transplantar? Então, acho que você fez certo. Acho que o transplante seria um pouco, vamos dizer, sei lá, é fácil você falar depois do que aconteceu, né? Mas quando você tinha recorrência, não tinha o que acontecer depois. Então, eu acho que não. Acho que está certo o que você fez. Se você começar a expandir muito e fazer transplante para tudo que é HCC... Eu acho que vai complicar. E acho também que com essas novas terapias que a gente está vendo, imunoterapia, essa nova descoberta do Gene Allison, do CTL4, eu acho que o HCC vai mudar completamente o parâmetro do HCC. Talvez seja até curável daqui a uns anos. Então, acho que você fez o certo. Isso é só uma coisa, André. Prolongou só um comentário. Prolongou a indicação 6 anos, né? Viveu, Ilka. Realmente, a invasão microvascular, por exemplo, tem serviço como Barcelona, se eles ressecam e tem invasão microvascular, eles já indicam o transplante de saída, né? Em curto prazo, né? É. Eu acho assim, no nosso serviço, se você resseca, ele recidiva, estiver dentro do critério de Milão, a gente tende a transplantar. Outra coisa também, a gente sabe que a ressecção, claro, todos nós defendemos, mas no nosso serviço, quase 90% dos casos recidivam, né? Muito alto, principalmente o paciente jovem cirrótico, né? Em 7, 10 anos, a recidiva é quase universal. Então, assim, eu acho, na recidiva, se o paciente tiver indicação do transplante dentro do Milão, eu seria favorável a transplantar na recidiva. Carneiro. Eu acho que eu teria indicado o transplante porque esse paciente já teve uma ressecção. Nós vimos que o comportamento biológico do tumor não era muito agressivo. E isso, então, a terceira recidiva, como ele teve, poderia ser problemático e nós tirarmos a chance dele transplantar. Então, eu acho que nós demos uma chance, 2 anos para ver que o comportamento biológico, isso pode ser um de novo tumor, ou acho que até, não sei aonde foi, mas parece que é um de novo tumor. Eu acredito que a gente pudesse ter ido para o transplante, porque nós poderíamos tirar essa chance dele no futuro. Agora, também concordo com o Rodrigo, nós temos que ser bem restritos, ou mais restritos, para não generalizar o transplante para todo o HCC, que não tem, é impossível e nós perderíamos muito órgão. Mas, a priori, como eu acho que tem 2 anos de intervalo e esse doente já tinha uma ressecção, me parece um de novo tumor. Esse doente iria ter um novo tumor. Então, a gente sabe disso, como o Luiz mostrou aí, eu optaria pelo transplante. Mas aí tem que ver a vivência da gente no dia a dia mesmo. A gente, como conduzindo o caso, tem um feeling, então eu acho que isso é muito importante. Como eu falei, acho que se você for pensar no teu paciente, claro, o transplante. Se você for pensar no comum, aí tem que estabelecer critério, porque você faz um, daí, de repente, qualquer recorrência, sabe como é que funciona isso, né? Tal pessoa fez por recorrência, então eu acho que sim, se você pensar no seu paciente, transplante. Se você pensar num sistema nacional, aí tem que ter algum tipo de critério, ou seja, ele biológico, ou seja, tempo de recorrência, aí tem que ser alfa-fetoproteína, não sei se a alfa-fetoproteína era alta ou era baixa. Então, aí você tem que desenvolver, concordo com o Carneiro, exatamente. Se for individual, sim, se for no coletivo, tem que ter critério. Luciano, são 8:08, como é que a gente fica? Encerramos? Tem como falar aí, doutora Ilka, da opinião do Carlos? Bernardo, I have a patient many years ago, 10 years ago, and the patient, a woman, 6-7 years old, had a nodule, 8 cc, in S7, 2.6 centimeters.
male 9, child A, and we performed a resection, liver resection. Two years later, she presented again the novo tumor in segment 6. Another hepatectomy was realized, was performed. And 2 years after, had a new tumor, and I was performing a TAS, a TACE. And after that, the liver transplantation. My question is, after the first specimen, anatomopathological specimen, had a microvascular portal embolization with a cellular, hepatocellular carcinoma, the best one conducted was first hepatectomy, and after that, liver transplantation, or hepatectomy again? So that's a tricky one. Our usual mode of treatment is to go for TACE first and then to do a resection. The TACE buys a bit of time to see if they're going to develop a second tumor. I think increasingly we're treating patients with TACE, then microwave ablation, and we're reserving resection for larger tumors. Increasingly, if the patient has good liver function, I prefer to do a right hepatectomy. And I think it's a better cancer operation. I think you see fewer portal vein sort of recurrences. I mean, the fact your second tumor was 2 years later would suggest it's a de novo tumor. And I think in that circumstance, having got to that, I would do a second hepatectomy. I don't think there's a problem about that. And I think many patients that we see now, particularly those with hepatitis B, who have well-preserved liver function, we're treating one, two, or even three tumors before they come to transplantation. I think that's becoming increasingly common. And I think it's becoming much rarer to offer liver transplantation for a small tumor under 3 centimeters on a background of well-compensated liver disease. I think I heard someone talk about alpha-fetoprotein. I think as I've got more experience, I've realized that alpha-fetoprotein is quite sensitive. And once you get an AFP of above 400, it's telling you something about the natural history of this tumor. And you should be trying to downstage. And we use the DeVoe criteria for downstaging of tumors and offering transplantation within that circumstance. So yes, I think you've done well. And you know, you've given the patient every opportunity to live without transplantation, which is, I think, a bonus. Okay. It's my pleasure, it's our pleasure to find you, to meet you now. Thank you. Are you finished? Yes, please. Only I have to say thank you very much for all my colleagues, especially for Nadia, because now it's midnight in London. You still wake up to participate for the NICE conference. And it is really important for us. You have 1,235 participations. I was very surprised for me, because most of these talks is for surgery. I have to say thank you very much indeed for Professor Wiggins and Professor Carneiro, both of our president of CBCD and ABTO, and Professor Ilka, and especially for Luciano, to the young, a young surgeon. It's my pleasure to have you here, moderate with Professor Ilka, and say all thank you very much indeed for all my colleagues. It's recorded because it's quite 2 hours discussion, and the people stay online, and I say invite them for the next 2 weeks. We have a new liver talks webinar with viral hepatitis. Thank you very much indeed for all of you. Good night. Stay safe. Bye-bye, Nacho. Take care. Bye. Thank you, Rodrigo. Thank you, Professor Carneiro. Thank you, Professor. Bye, Professor Nigel. Bye, Professor Nigel. Fabio and Bronzy, thank you for the cases also. Rodrigo, um abraço, hein?
Abraço, nos vemos. Abraço a todos aí, abraço, Carneiro. Abraço. Tchau, tchau. Um abraço, Wilka. Até logo, boa noite. Tchau. Até mais, todos. Até mais, Leila. Obrigado. Leila, parabéns, hein, Leila? Obrigada a vocês, Leila. Todos. Parabéns. Vocês são parte desse sucesso. Querida, o sucesso é muito maior do que você imagina, porque nós estamos tendo uma outra live pelo CBSAB, que tem uma live com ressecções hepáticas amplas. Então, nós tivemos bastante sucesso. Muito. Valeu, gente. 1.230, 1.256 é muito bom e agradeço a todos. É o nome de vocês que levam a esse sucesso. Obrigada a todos. Parabéns, ao APA de Pernambuco. Obrigada, Fábio. É. Obrigado, Rodrigo Bronze. Obrigado a vocês. Que vem, tamo aí. Obrigado a todos. Abraço, Leila. Até mais. Valeu. Obrigado, gente. Obrigado. Parabéns.